Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Olha só, hoje é o encerramento dessa campanha tão maravilhosa. Nós conseguimos identificar qual é o som que traz a vitória, qual o som que muda a história e qual o som que fala conosco. E hoje nós vamos aprender qual é o louvor que traz salvação. Então, fica ligadinho comigo que eu, a tia Flavinha e você juntinhos para encerrar a campanha desse mês, que é o som que traz vitória. Então, fica aí que eu já volto já. Na presença dos homens, na presença dos anjos, sempre eu te louvo. Olha só, crianças, lá na Bíblia, no livro de Atos 16, conta a história de dois homens. Eles eram muito amigos e vocês sabem muito bem que amigos andam sempre juntos, que os amigos, eles são muito amigos mesmo. Então, o nome deles era Paulo e Silas. E eles saíam pela cidade falando de Jesus em todos os cantos. Mas vocês acham que isso agradava a todo mundo? Claro que não. Eles foram perseguidos e foram presos porque falavam de Jesus e aquilo incomodava muitos homens maus. E eles ficaram presos num lugar horroroso, feio, fedido, cheio de ratos, sem sol. E detalhe, eles estavam também machucados, porque bateram neles antes de prendê-los. Mas vocês acham que os dois ficaram ali chorando, reclamando? Ó céus, porque isso aconteceu comigo? Claro que não. Afinal, eles sabiam de quem eles estavam falando, que era de Jesus. E sabe o que eles fizeram? Começaram a louvar e começaram a cantar com alegria no coração, porque eles sabiam que aquela situação que eles estavam vivendo era uma situação passageira. E aí, crianças, todo aquele mover de louvor mudou o ambiente daquele lugar horroroso, escuro, sujo, para um lugar alegre, porque eles tinham uma alegria no coração. E sabe o que aconteceu? Houve um grande terremoto, tremeu tudo, até que aquelas algemas, elas se soltaram devido ao grande temor. Afinal de contas, também as algemas, né, gente? Fala sério, você acha que a algema vai segurar o Filho de Deus? Vai conseguir prender aquele que crê no Senhor? Claro que não, né? O nosso Pai é o Pai do impossível. Então, eles foram libertos. E aí o carcereiro, vendo toda aquela situação, ficou sem saber. Nossa, mas o que aconteceu? Como vocês conseguiram escapar? Como vocês conseguiram abrir essas algemas? E sabe o que eles falaram? Foi aquele que nos deu a vida, foi o Senhor. E o carcereiro ficou tão impressionado com aquela situação, tão impressionado, porque ele nunca tinha visto algo igual. Então o carcereiro convidou Paulo e Silas para ir jantar na casa dele, com toda a família, e toda aquela família foram salvas, porque aceitaram Jesus. Então, crianças, olha só, diante de uma dificuldade, de uma dúvida, não fiquem tristes, não fiquem reclamando, não fiquem de cabeça baixa. Ore e louve. Tem tantos louvores maravilhosos que nós podemos cantar. Vocês sabiam que o louvor é uma adoração? Vocês sabiam que o louvor é uma oração e que traz a glória de Deus sobre a nossa vida? E o louvor é capaz de mudar muitas situações. Então, guarda aí no coraçãozinho de vocês, no momento de dificuldade, não importa qual seja, busque um louvor, adore ao Senhor. Amém? Então, um grande beijo e eu te vejo no próximo domingo. Tchau, tchau. E olha, coraçãozinho para vocês.
crianças, depois desse aprendizado. Foi tão especial esse tempo, né? Tão especial tudo isso que nós aprendemos com o louvor. Então eu quero te convidar a orar e juntos confirmarmos essa palavra no nosso coração. Amém? Senhor, em nome de Jesus, muito obrigado, Pai, por esse tempo. Muito obrigado porque o Senhor me ensinou a cada domingo a te louvar, a te adorar, a orar, Senhor. Porque eu aprendi que através do meu canto eu manifesto a glória de Deus sobre a minha vida, sobre a minha casa e me faz, Pai, ser uma criança cada vez mais obediente à Tua palavra e que eu nunca, Pai, nunca me desvie do Seu caminho. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Paulo e Silas, cantando na prisão. Paulo e Silas, olha que lição. Paulo e Silas, cantando na prisão. Paulo e Silas, olha que lição. Nem sempre tudo vai ser bom, mas eu posso confiar que Deus está comigo todo tempo. Vou cantando. Paulo e Silas, cantando na prisão. Paulo e Silas, olha que lição. Paulo e Silas, cantando na prisão. Paulo e Silas, olha que lição. Nem sempre tudo vai ser bom, mas eu posso confiar que Deus está comigo todo tempo. Vou cantando. Onde estavam? Estavam na prisão. E as costas? Feridas por ações. E as mãos? Estavam amarradas. E os pés? Também estavam presos. E a boca? A boca estava livre. Livre pra louvar o Senhor. Paulo e Silas, cantando na prisão. Paulo e Silas. Olha só, crianças, nós temos uma atividade muito legal lá no nosso site. Então pede pro papai, pra mamãe ou alguém maior que você para acessar o www.renascerkids.com e vai estar lá uma atividade muito legal e especial, preparado com muito carinho e amor para você que está me assistindo. Um grande beijo. Tchau, tchau. Kids Church Renascer, levando as crianças para mais perto de Deus.